Ah, então tá bom. Concierge. Caralho, macho, que massa. Olha essa rua. Macho, que legal aqui, cara. Massa mesmo. Olha o Gulira, macho. Subindo. Dá vontade de entrar em tudo aqui. Olha o que eu encontrei aqui, ó. Oi! Pretty Bear! Nós estamos agora numa batalha de robô, parece. Vai começar já cá. Vamos ver agora. Ele é um dragão! Dragão não morre com bala não, otária! Ei! Ei! Tá se mexendo, tá respirando aqui, ó! Ei, não morreu não, tá respirando aqui, ó! Acabou lá, agora... dormir, né? Fazer uma boquinha e dormir. Já chego no hotel e falo com vocês.